Agora não, meu amor, senão a gente fica atrasado no judô, tá? Mãe, eu vim aqui. Júlia, eu vi que você teve um descontrole ontem. Está desculpada, tá bom? Satíssimo, tá bom. Adorei suas novas amizades, tá? Estou prestando nisso. Quer dizer que eu mal te matriculei nessa escola e você já quer sair? Aquelas meninas, as pessoas, elas não têm nada a ver comigo. Será que as pessoas não têm nada a ver com... Júlia, nem sempre um pai tem condição. Não mete... Júlia! Não seja mal agradecida. Dá um beijo na sua mãe.